Tropinha, e aí, mano? Queria mostrar pra vocês que eu aprendi umas burlas novas aí. No vídeo anterior eu tava jogando em off, tá ligado? Eu consegui fazer aqui essa burla das 4 moedas. Ah, não deu, mano. Se eu não tivesse pegado aquela moeda, só até ali. Quando vinha ela, sem ser no começo, dá pra fazer, mano. Não sei se vai dar. Tá travando um pouco. Aqui, ó. Não foi pro lado, mano. Merda, cara. Que ódio. Aqui, ó. Não deu pra fazer o que eu tava querendo. Mas então, bora tentar bater meu recorde. Foi 1,15. Recorde, mano. Eu tô tentando bater aqui. Não deu pra fazer. Ah, merda. Mas é muito pai quando você não dá conta de fazer a boa. Mentira, mano. Ah, que ódio, velho. Ah, é a bula, cara. Pai, mano. Começou atrasado. Zero moeda. Mentira, mano. Ah, velho. Não jogo mais. Eu vou parar de jogar um pouco Free Fire, mano. A tela do meu celular ali, vocês estão vendo a situação dela, né, mano? Vocês estão vendo ali do lado, né, cara? O pai manja nas pulhas, tá ligado? Sei que eu já perdi, eu fui 1,30 mais ou menos. Que ódio, cara, que ódio. Ali não tem nem como. 6 segundos. Tá difícil. Cada vez eu tô mais. Mano, tira, cara. Como é que eu peguei moeda, mano? Toda hora o rank desse cronômetro aqui que eu tô usando toda hora tem que ficar coisando. Mentira, dava pra passar de boa. E eu errei a burla. Ah, mentira. Demais, né? Ah, não. Ah, vai cagar, bora menos. Se eu fiz, eu não sei. Só sei que 20 segundos. Tá impossível, mano. Olha isso. Tá muito travado, cara. Tá muito travado. Deixa eu tirar umas coisas aqui da página. Nossa, ainda ficou errado o negócio ali. Não vai acontecer essa partida aqui, não. Mano, vai ser bem difícil. Sei que eu vou pegar pra missão. Nossa, quando eu tô em off, olha aí, cara, como eu não tô gravando agora, certeza eu já tinha batido o meu recorde.
Olha isso, mano. Olha o tanto que eu já fui, cara. Acho que já valeu, né? Nossa. Quando eu comecei a gravar, velho, e não sei fazer aquela bula ali. Uau, fez com a... mas... Mentira, mano. Ali eu já tava em 1 minuto e 20 e pouco segundo, quase 2 minutos ali. Mais ou menos no máximo. Aí agora vem essa... Nossa, vem logo. Quando eu quero fazer, quando eu tô em off, faz. Não, horrível. Se eu tivesse pegado aqui essa mulher, é tão doido, né? Para você. Então, tropa, deixa muito like nesse vídeo que eu posso trazer a parte 2 de Subway Surfers aqui no canal, mano. Não, a parte 3, só que não é a parte 2. Nisso, mano. Talvez nessa outra semana eu possa trazer, mano, a parte 2. Porque a parte 2 eu trouxe, só que ficou no vídeo, entende? Aí eu excluí. Não sei fazer aquela bula, mano. Deixa eu ver quantos minutos de gravação aqui já tá. 7 minutos. Vou jogar mais 2 partidazinhas, tropa, e vou encerrar o vídeo aqui pra vocês. Então deixa muito like aí, se tiver 50 likes eu trago a parte 2. Então se tiver uns 10 likes. 10 likes eu trago a parte 2. Mentira, cara! Nossa! Esqueci de colocar o cronômetro, mano. Ainda foi atrasado. Dei a bula, cara. É merda, mano. Se não tivesse pegado essa moeda. Dá medo, mano. 4 moedas, velho. Nossa, tá horrível, tá horrível. Não é possível isso. Última partidazinha, mano. Ah. Esqueci até de colocar o cronômetro. Bora mais uma. Essa aqui é a última. Eu pedi ser. Valeu ou não? Isso aqui não valeu não. Eu cliquei aqui pra pular assim, ó. Não foi. Não foi, mano. Acho que é por causa da tela quebrada. Tava jogando Free Fire hoje. Do nada. Tava quase pegando o mestre de 2 estrelas. Ah, então. Nossa, mano, se não tivesse pegado... Não, não vale não, mano. Me dá uma raiva de cima do caralho. Bora jogar pegando moeda. Até quanto que eu vou, mano? Vocês estão vendo que tá travando caralho, mano. A 45. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscreva no canal, deixa o like. Se tiver 10 likes, eu trago a parte 2. Se não tiver, eu trago mesmo assim. Eu sei que vocês amam Subway Surfers No Coins. Então fica com o vídeo. Tchau, fui. Até a parte
Até o próximo vídeo. Tchau, fui.